السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A
E a gente for para o versículo 23, 24, Deus o disse no seja, o que ele fala? وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Primeiro, Deus fala, primeiro mandamento, primeira ordem, como cá os 10 mandamentos. Qual que é a primeira ordem? A unicidade de Deus. A não adorar todo culto, toda adoração, todo ritual é para Deus o que seja. O abenduaridei ehsana. E para com os pais, uma bela benevolência. Para a gente ser o quê? Pessoas boas para com nossos pais. Ou seja, Deus decretou. Paulo significa o quê? Decreto. Ordenou. Não é uma recomendação. Não é um conselho, e sim uma obrigação de Deus, Altíssimo seja. Deus está ordenando a nós o quê? Adorar somente a Ele. A prestar culto somente para Ele. A fazer nossos rituais para Ele. Nossos sacrifícios para Ele. Nossas orações para Ele. É o principal mandamento. Como na Torá, como no Corão e como em todos os livros divinos. Mas agora o segundo, após a unicidade de Deus, qual que é a coisa mais importante? Honrar os pais. A benevolência com os pais. Bem, em segundo lugar, Deus sempre coloca o quê? A unicidade. E após a unicidade, o quê? De Deus, a benevolência aos pais. Então, aí está no versículo 23, 24. Emma yablughanna 'indaka al-kibar. Continuando. Vamos explicar ele por pedaços, por partes. E quando chegarem a vocês, o quê? A idade deles avançada. Quando eles ficarem idosos perante a você, na sua presença, o que eu devo fazer, Deus? Claro que a gente tem que ser benevolente com eles, desde criança, desde a juventude. Mas quando eles chegarem à velhice, quando eles ficarem idosos na presença da gente, o que a gente deve fazer? Deus fala, ahaduma ou kilama. Um deles, ou os dois, ou ambos, chegarem na velhice. Falada ulama ufim. Uma ordem, verbo no imperativo. Deus fala o quê? Lata ul. Ou seja, não diz, ou seja, narre, desculpa. La narre, ou seja, está proibindo a gente de dizer o quê? Ufa. Que é ufim. O que significa essa palavra? Tem vários significados que os sábios explicaram. Um dos significados é a mesma coisa do que a pessoa quando dá aquele respiro. Quando o pai pede uma coisa, filho, traz para mim tal coisa. Filho, vai comprar para mim tal coisa. Filho, me ajuda aqui. O que, que o filho faz? Faz assim. E se cumpre. Então, essa é uma das explicações. Ou seja, isso Deus já te proibiu de fazer com os pais. Porque tu só fazia esse tipo de respiração. Imagina quem fala palavras feias para os pais. Quem ofende os pais. Quem desobedece os pais. Imagina o quão severo será o quê? A punição dessa pessoa. E outros sábios também explicam, e isso pode ser uma metáfora. Significa qualquer ato. Se Deus lembrou o quê? O menor ato. Quer dizer que qualquer ato é proibido. Deus fala ali o menor ato. De por quê? Fazer esse tipo de respiração. Ou falar qualquer palavra para ele. É proibido. Imagina bater nos pais quando a gente vê, infelizmente. Imagina gritar na frente dos pais. A levantar a voz. O que tu quer? Como alguém fala às vezes. Quem é tu? Imagina essa falta de respeito. Quando é o pecado? E Deus deixou do lado da unicidade dele o quê? Benevolência. A benevolência aos pais. Do lado o quê? Da unicidade. Isso mostra o Shara, ou seja, o Tashri. Honrou os pais. Honrou a benevolência com os pais.
por isso colocou do lado da unicidade dele. Por isso devemos o quê? Tratar os nossos pais da melhor forma. Ibn Abbas, ele fala uma coisa bonita. Ele fala, olha, se você está empoeirado com poeira do roubão, como é no caso das pessoas que moram no deserto, principalmente, fica um queixinho de poeira do roubão. E se você chegar perto do seu pai, da sua mãe, e fizer assim, ó, isso é roubo, isso é uma desobediência, isso é um maltrato com os pais. Viu até hoje? A gente deve o quê? Sempre exaltar, engrandecer, respeitar os pais e honrá-los. Como diz o Sayyid Ali, se vocês querem os filhos de vocês, honrem vocês, honrem o pai de vocês hoje. Não espero por amanhã. Depois tem pessoas que falam, olha esse filho desobediente, o que eu fiz para merecer isso? Como que você era com seu pai? Você tratava ele bem? Você o cuidava? Você o respeitava? E vários outros ditos do profeta que não tem espaço aqui para a gente citar, que mostra a benevolência com os pais. Principalmente, você lembra aquela história famosa, aquela narrativa, que os três são presos dentro de uma caverna, por uma rocha grande. E um dos três, o que ele pede, ele suplica para Deus? Como é, ele era benevolente com os pais dele. Ele não dava o leite, tirava o leite da vaca ou da cabra, ele não dava esse leite para os filhos e nem para a esposa, a não ser quando os pais estavam insatisfeitos. Primeiro para os pais, depois para os filhos e a esposa. Então ele pede, oh Deus, oh Altíssimo, se eu fiz isso para o seu agrado, para agradar o Senhor, livre-nos dessa situação. E a rocha que ele se desloca, ou seja, Deus aceita a súplica dele. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. E não maltrate eles, não maltrate os pais. E diz para eles um dito nobre. Ou seja, vai falar com ele, Yeh Abadi, ou meu querido pai, ou minha querida mãe, os melhores nomes. O que é o dito nobre? O que é Paulan Karima? O que significa isso? O dito nobre. Ou seja, da melhor forma, as melhores palavras. Ou meu amor, falar para o pai. Ou meu querido pai. Saindo na Ibrahim, alaihissalam, o pai dele era o quê? Kafir, incrédulo. Não creu. Mas como que ele tratava o pai dele? Como que ele falava com o pai dele? Yeh Abadi. Não é Yeh Abi. Abi significa o quê? Meu pai. Abadi é carinhoso. É um nome, como sabe, fala da língua árabe. É um nome carinhoso, é a mesma coisa que está falando de contigo. Ou meu paizinho. Ou meu querido pai. Falava com ele, educação, isso também o que? Tem muito afeto, e cria muito afeto no coração das pessoas, imagina dos pais. Abdullah ibn Zubair, ele conta sobre o pai dele, como ele era virtuoso, um exemplo do Zubair ibn Awan, primo do profeta, um grande guerreiro, um nobre companheiro. Deixou um filho, criou quem? Abdullah. E a gente vai ver daqui a pouco o que o Abdullah fazia para esse pai. Como que ele tratava esse pai após a morte dele. Não é só tratar o pai, ou maltratar o pai, você pode maltratar depois da morte dele. Como você pode o quê? Tratá-lo bem depois da morte dele. Não é só na vida. E a gente vai explicar como isso. Tem pessoas que ficam curiosas. Como eu vou tratar meu pai bem depois da morte dele? Como eu vou maltratar o meu pai depois da morte dele? Isso a gente vai explicar daqui a pouco, inshallah. Depois Deus fala, continuando esse versículo 24, 23, 23. وَخْفِرْ لَهُمَا جَنَاحَ الظُّلْمِ. O que é janaha? Aqui é uma metáfora. As asas.
ou seja, as asas da humildade. Se a gente falar as asas da humilhação, não há problema. Pelo mais do seu filho, pela mãe, não há problema. Ou seja, quando fala com o pai dele, ó, Sahaba, quando falava com o pai dele, não olhava olho no olho. A cabeça ia para baixo. Respeito pelo pai. O Oreira, quando viu um jovem andando na frente do pai dele, chamou esse jovem, advertiu, falou: jovem, quem é esse? Ele falou: esse meu pai. O Oreira falou: quando andar com você, andar, não ande na frente dele. E não fala antes dele. Não fala antes dele. E não senta antes dele. Olha como que era a educação do profeta Muhammad, dos companheiros. E quem ensinou eles dessa forma? O profeta, sallallahu alaihi wasallam, ele ensinou os companheiros a ser dessa forma. Isso é um orgulho para o muçulmano. O muçulmano que ele honra o pai dele. Ele honra a mãe dele. Até a gente vê em alguns casamentos, alguns festivais, o que, que faz o homem? Beija o pé da mãe, se abaixa e beija o pé da mãe. Por quê? O muçulmano, o que, que ele faz quando vê a mãe dele? Beija a mão dela, beija a testa dela, honra a mãe dele. A mãe dele fala com ele? Sim. Agora, não deixa para depois. Na hora faz o que a mãe dele quer. E a gente vai ver uma passagem sobre isso. Qual que é o valor da mãe? A súplica da mãe, o que, que é? O profeta diz, um dito que foi narrado pelo Tirmidhi: Deus, o Altíssimo, não rejeita a súplica, a dawa do pai para seu filho. Deus não rejeita esse filho. E mesma coisa com a mãe. Como a gente sabe, o lugar da mãe, o patamar da mãe é maior que o pai ainda. Se Deus não rejeita do pai, vai rejeitar da mãe. Então por isso que a gente deve o quê? Suplicar os nossos filhos. Sempre, Allah Yahdi. Então sempre suplicar para o seu filho. E Deus tenha piedade. E Deus tenha misericórdia deles, como eles tiveram comigo quando eu era criança. Pequenino. Quando eu era criança, quando eu era bebê, quando eu era pequeno. Hoje a gente, quando o pai pede uma coisa, ou a mãe, a gente acha aquilo que é peso nas costas da gente. A gente não se lembra, quando a gente era bebê, quantas vezes aquela mãe trocava nossas fraldas. Quantas vezes. Quantas vezes aquele pai saía para trabalhar o coitado, para buscar sustento para casa. Cansado, vinha todo sujo, para trazer o melhor para você. Para trazer leite para você tomar quando você era pequeno, para trazer roupas, querendo todo o amor. E fala uma linda história de um pai chega a sua velhice, idoso, e ele senta com o filho dele num jardim, e na frente deles um pássaro, na frente deles um pássaro. E esse pai idoso, sabe quando a pessoa fica idosa, fica com a memória fraca, às vezes dá um esquecimento para a pessoa. Perguntou para o filho do seu lado: filho, o que, que é isso? Falou: pai, é um pássaro. Depois de alguns segundos, alguns minutos, pergunta de volta: pai, o que, que é isso, pai? É, filho, o que, que é isso? Fala: pai, é um pássaro. Mais uma vez pergunta, depois de um tempo curto, pergunta: filho, o que, que é isso? Pai, eu já te falei, é um pássaro. Viu que o filho o quê? Não gostou. Ficou bravo, ficou em ira, porque o pai perguntou 3 vezes o que, que é isso. Não é por mal ele perguntou, qual o quê? Fez um esquecimento que acontece na velhice. Aí o pai se levanta e vai até a casa, pega um caderno e abre o
diário, fala com o filho dele. Aí ele fala, um dia tal, na data tal, meu filho era criança, perguntou para mim 74 vezes, pai, o que é aquilo? Aí o pai pergunta, fala, filho, é um pássaro. E o pai fala, e eu não me zanguei nenhuma vez. Aí o filho começa a chorar. Imagina 74 vezes. O pai sempre pode ter isso no seu coração. Teu pai é a única pessoa que quer ver você virar no filho. É um orgulho para ele. Ó, meu filho, filho dessa forma, como teu pai? É o pai entregando na nossa cultura dessa forma. O pai entregando doces dentro das mesquitas ou nas casas. Meu filho passou, meu filho se tornou médico, meu filho virou engenheiro, é uma honra. Você se tornar vitorioso, já fala que o melhor dos atos é a pessoa que colocar alegria, felicidade nos corações dos irmãos. Imagina quem coloca alegria e felicidade no coração dos pais. Só pessoa refletida. E essa súplica que a gente faz é no último, como a gente fala, no último local, no último ciclo de oração. Quando é quatro, é na quarta. Quando são duas, é na segunda. Antes da última sétida, ou sítida, antes da última prostração, o que a pessoa faz? O que é Sunna? Rokber, Kabum Kuma, Kama, Rokbaya, isso aí. A gente pede para os pais da gente em toda a oração. Deus, ó Senhor, tenha misericórdia deles, como eles tiveram quando eu era pequenino. Quando eu era criança. Então isso é uma Sunna. É recomendável a pessoa fazer antes da última sétida. Top da sétida e na rira. Ou seja, antes da última sétida, a pessoa fazer isso. Será que é só no Islã? Será que é só no Islã que fala sobre a benevolência dos pais? Será que no Antigo Testamento, no Novo Testamento, não falou a mesma coisa? Honrar os pais. Deus ordenou isso para a nação do profeta Muhammad, como ordenou antes para a nação do profeta Moisés, para a nação do profeta Jesus, para a nação do profeta Salomão, para a nação do profeta Jacó, para a nação do profeta Abraão, para a nação do profeta Noé e todos os profetas. Ordenou isso. Se a gente for em Êxodo, que é o segundo livro da Torá, 20, 12. Êxodo 20, 12. Esse é o quinto mandamento dos 10. Nessa parte, porque eu peguei dessa parte, tem outras partes. Mas porque nessa parte está o quê? Em ordem. Os 10, um atrás do outro. O quinto mandamento, qual que é? Segundo eles, que foi revelado o quê? A Moisés, a lei de Israel. E não há dúvidas que Deus revelou isso a Moisés. Não há dúvidas. E Deus ordenou Moisés e a sua nação a honrar os pais, a ser benevolentes com os pais. Então ele fala, honra teu pai, honra a teu pai e a tua mãe. Honra a teu pai e a tua mãe. Ou seja, um dos mandamentos, para que se prolongue os teus dias na terra. Quer ter uma vida prolongada? Quer viver mais? Qual que é o segredo? Isso não é só na Torá, como tem isso na Sunna do profeta, que se a pessoa desejar prolongar a sua vida, ter uma vida abençoada, viver mais dias, o que ele deve fazer? A benevolência com os pais e manter os laços familiares. Tratar bem o tio paterno, materno, tia, materno, materno,
tratar eles da melhor forma, você terá o quê? Uma longa vida. Daqui a pouco a gente explica o que significa essa longa vida. Para que prolongue os teus dias na terra, que o Senhor te deu, que o Senhor teu Deus te dá. Ou seja, quem que dá a vida, quem que prolonga a vida? Deus, ou seja. Ou seja, nesse versículo também há o quê? Unicidade de Deus. Monoteísmo. E também coloca o quê? A honra. Falando sobre a honra dos pais. Honrar os pais, a benevolência aos pais. O profeta fala um hadith que foi narrado pelo Salman el-Faris. Salman el-Khair, como ele é conhecido. Quando perguntaram para ele, Salman, quem é seu pai? O que ele responde? Al-Islam. Qual que é o orgulho dele? Para quem ele quer ser descendente de quem? Salman fala, o meu pai é o Islam. Se tivesse tempo, a gente contaria quem é esse grande sahaba que morreu no ano 34 ou 36. Grande sahaba que procurou a verdade por anos e anos até achar o Islam. Por isso que quando perguntava o Salman quem é seu pai, ele falava Al-Islam, a religião do Islam é o pai. O orgulho que ele tinha, e ele é do país dos nossos irmãos aqui, Pérez, Império Persa, nasceu, ou seja, é estrangeiro. A religião do Islam não é para os árabes só, é para todos. A mensagem do profeta Muhammad é universal. Não teve um profeta que teve essa mensagem, a não ser o profeta do contrário, capaz de resolver. Uma mensagem para todos os povos e nações. Então, o que o profeta fala, capaz de Deus sobre ele? وَلَا يَزِيدُ فِي الْعُمُرِ إِلَّا الْبِرِ. E não aumenta, e não prolonga a vida, a não ser a benevolência. E outro dito ele o que especifica essa benevolência, como eu falei para vocês. Porque a gente não pode pegar um dito só e querer explicar, tem que saber outros ditos. Ele especifica essa benevolência. Qual que é essa benevolência? Com os pais ou manter os laços familiares, como eu escrevi para vocês. Agora vem uma pessoa e fala, mas eu tenho uma dúvida. Qual é essa dúvida, meu irmão? E fala, olha, se Deus, você fala que o sexto pilar do Islã é a predestinação, é o padrão, o decreto de Deus. Se Deus já decretou quantos anos ele vai viver, essa pessoa? Não é verdade? O fulano vai viver o quê? 55 anos. Oh, glória, juro por Deus. Ele não vai viver nem um segundo a menos e nem um segundo a mais. Não há divergência. Mas como o profeta está falando aqui que vai aumentar, ou como a gente viu na Torá em Êxodo, que vai ter uma vida o quê? Prolongada. Qual que é a explicação disso? Tem contradição? Tem falta de entendimento. Qual que é a resposta para isso? Aqui que ele fala aumentar, é ziada, como? É limpar. Não quer dizer que tu vai ter o quê? Se Deus escreveu com 55 anos, você vai viver o quê? 60? Se você honrar seus pais, não. Mas, nesses 55 anos, você vai ter uma vida abençoada. Para cá, e na glória. Ou seja, quantas pessoas, às vezes, que viveram o quê? 45 anos, têm muitas boas ações, mais do que uma pessoa que viveu 80 anos. Deus facilita o caminho o quê? O quê? Do bem. Para ele fazer o que? Mais ações. Isso significa nesse dia. Ou seja, boas ações. O que quer dizer que ele vai o quê? Trocar a sua idade, você vai viver o que mais? E sim vai te dar uma vida abençoada. É não muito, viveu 45 anos. Quanto conhecimento ele deixou para a gente? Em toda a mesquita que tu entra, vê o Alcorão, vê no lado quem? Real no sol aí. No lado. Que honra para essa pessoa. Deus aceitou a ação dele, colocou a palavra dele, a palavra de Deus do lado que? Do jardim dos virtuosos. Aceitação, favor.
explicação. Pela sinceridade. Viveu só 45 anos. Por isso que meu chefe sempre me falava: Deus levou o meu, se não levasse, não ia ter outros sacos. Ele ia traduzir tudo e explicar tudo. Não ia dar lugar para ninguém. Ia explicar todos os livros. Eu cheguei aqui, seu marido, que abençoado. Outro. Viveu muito pouco, 32 anos. Como é abençoado? Era a pessoa que mais conhecia a Nara, que eu falo. Sabe, meu irmão, morreu com mais ou menos 53 anos, eu me lembro agora exato. Arshad Rahman, Tessa e Moutin. Trono de Allah, removeu pela morte dele. Viveu só quantos anos? Para vocês verem, abençoada a vida. Por isso que a gente pede, não pede uma vida longa. Que Deus te dê longos dias. Fala que ele especifica um baraka, um dó, ou seja, uma obediência a Deus. Isso é uma. Que Deus produza. Agora vamos falar um pouco sobre a mãe. É como que a mãe, a origem, é o como na linguagem significa nossa, a origem. O profeta fala, um companheiro vem até ele e falar com ele. Esse companheiro se chama Jahima, companheiro do profeta. Deus tem satisfeito com ele. Fala, vem pedir permissão para o profeta para ir o quê? Para alguma régua. Para combater o caminho de Deus. O profeta pergunta para ele. Você tem uma mãe. A sua mãe está viva ainda. Está na sua presença. Ele fala o quê? Sim. A mãe está viva. O profeta fala. Inna al-janna. Esta bem-vinda. Al-zimha. Ou seja, permanece com ela. Permanece na companhia dela. Porque o paraíso. Um paraíso com a sua mão, uma condição. Esse hadith foi narrado pelo Nesai, o Ahmad, que é um dito que é correto. Ou Hassan, vale? O Abul, como virada, o Astanto do Norte, e o Daqui, o Astanto pelo Rio do Norte. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد Todos os louvores são para nós, que os tenhamos. Não há outra divindade digna de adoração a não ser Allah, aquele que não tem parceiro, que Muhammad é seu mensageiro e servo. Que a paz de Deus, que o profeta Muhammad, seus familiares, companheiros, ali. Continuando, irmão, a gente viu que o paraíso está embaixo dos pés da mãe. Então, onde aqueles pés? Sempre quando vê a sua mãe, nunca olha nos olhos dela. Tudo que ela ordenar, sim, se não tiver o quê? Uma coisa ilícita, é claro, tratar ela da melhor forma. A gente veja as nossas mães,
as mãos dela, a testa dela. Isso é uma honra que a gente faz para a nossa mãe. Vem um companheiro, um homem, um companheiro do profeta, perguntando para o profeta qual pessoa que merece a minha companhia, que tem mais direito da minha companhia. Trouxe não sorte. Ou seja, qual é a pessoa que merece a minha companhia? O profeta falou para ele, nunca. Como? Sua mãe. Aí esse rapaz, esse homem, pergunta, o profeta de Deus, em seguida quem? Tumnamé? Um lugar. Uma vez. Aí ele pergunta pela terceira vez. E depois, profeta, em seguida quem? Uma única. Três vezes. Depois ele pergunta pela quarta vez. E depois, profeta de Deus, quem? Uma única. A quarta vez o quê? Respondeu depois do seu pai. Três vezes. Ele está dito no lugar, no Correto? Autêntico? Três vezes ele o quê? Respondeu o profeta. Tua mãe, ela que é mais merecedora da sua companhia, da sua bela companhia. Ela é mais merecedora. Três vezes. E a quarta vez respondeu o quê? Ele, pai. Esse presente para seu pai. Aqui está mostrando que a mãe, o patamar da mãe, superior ao patamar dele. Por isso devemos tratar os dois muito bem. E agora a gente está falando um pouco sobre o que é pai. Já falamos sobre a mãe. Já falamos muito sobre o pai. Como nós, a árabe, a gente fala, ele é a nossa seda. O que é seda? Nosso apoiador. Não tem apoio mais forte, mais firme que o pai. Quando morre teu pai, acaba com a cena. Acaba com o apoio. Principalmente para o outro. O maior orgulho da gente é nosso pai. Nosso orgulho. A gente tem orgulho, esse é meu pai. Principalmente quando é um pai virtuoso. Como a gente vai beneficiar? Depois da morte. Uma pergunta que muitos se confiam. Como eu posso beneficiar meu pai depois da morte? O profeta fala que três coisas permanecem depois da morte. Certo? Uma delas é o quê? Agora, a morte. O que ele faz, profeta? Esse filho de todo complica. Pelo pai. E eu lhe avisa. Ou seja, suplica pelo pai. O pai dele vai ser o quê? Recompensado, como o profeta fala. Essas três obras continuam ganhando recompensa. E também aquela pessoa que não educou o filho, que não educou uma educação islâmica, se não puder roubar, se não puder mentir, também vai ganhar o quê? Então, nesse caso, que então, você pode ou não pode beneficiar seu pai depois da morte dele? Em súplica, algo leve em subir, grande sarrafo. Essa, o leão, ele fala: depois que meu pai morreu, eu fiquei durante um ano. Não fazia além dessa súplica. Ficou um ano suplicando só uma súplica. Qual que é a súplica? A fala pedindo para o meu pai o quê? Misericórdia. Perdão. Por todo um ano não suplicava para ninguém. Nem para ele. Só suplicando para o pai. Ou seja, tem que dizer que a maioria das súplicas dele era para o pai dele. Não tinha uma reza que não lembrava. Momento que não lembrava o pai dele, que o quê?
penso que essa palavra, esse é o filho que ele trouxe. E veio uma pessoa também, perguntou, minha mãe faleceu, profeta. Vem como eu ajudar ela. E o profeta falou para ele, filho, vem como você fazer caridade com ela depois. E ele pergunta, qual caridade? O profeta fala, Tafiuná significa o quê? Dar água. É a melhor salvação. Principalmente para aquela pessoa que morreu. Faz pela água. É, irmão, é a graça de Allah na sua vida. É que a sua vida fique abençoada. Aonde está o profeta? Como você agradar seu pai. Você não vai agradar a Deus a não ser como você agradar seu pai. Tratado de Deus. O assalto aqui, ó. Continuando o caminho, o assalto do golpe, ou seja, e a ira de Deus, que o assalto do ar. E a ira de Deus está na ira do Pai. Quando você deixa seu pai zangado, deixa ele bravo, a ira de Deus te acompanha. Por isso a gente deve ter tratado nossos pais da melhor forma possível. Tem outro dito do Abu Darda, que é um dito muito importante. O profeta fala que a paz é sobre ele. É Luane, ouça o Luane. O pai é a melhor das portas do paraíso. É a melhor das portas do paraíso, pai. Ou seja, se você quer entrar pela melhor porta do paraíso, ter o melhor lugar no paraíso, o que você tem que ser? Benevolente com seu pai. E esse hadith foi narrado pelo Tirmidhi, o Al-Hakim, que falou que ele é o que é correto. O Dhahabi também concordou com ele. E para finalizar, o último dito narrado pelo Ibn Majah e o Ahmad, que é um dito do Jabir, companheiro do profeta. O Jabir fala que veio um homem falar com o profeta, um jovem, veio conversar com o profeta. Capaz de ver sobre ele, perguntando para o profeta, ou profeta de Deus, eu tenho dinheiro e tenho muitos filhos, tenho filhos e tenho dinheiro, e meu pai fica pedindo dinheiro, quer gastar o meu dinheiro, como fala no hadith, yajtaha mali, yurido é yajtaha mali, ou seja, ele quer pegar meu dinheiro para gastar nas necessidades dele. Então ele veio como querendo reclamar para o profeta, achando que o profeta que ia apoiar ele. Estava reclamando, meu pai está gastando com meu dinheiro, eu tenho filhos, eu tenho dinheiro, mas também tenho filhos, tenho responsabilidade. O profeta olha para ele e fala, anta, o amaluka liabi. Não é só ter o seu dinheiro que é para o seu pai, pertence ao seu pai. Você também pertence ao seu pai. Você é servo do seu pai. Você tem que servir seu pai. Para te ver como que é o Islã. Como que é honrar o pai. E como a gente sabe que o filho não me sustenta, na hora o juiz manda chamar ele. E se não sustentar, vai preso também. Ele, é um dever dele sustentar o pai e a mãe. Por isso, graças a Deus, não tem nenhuma pessoa que eu conheça que não sustenta os pais. Principalmente quando é muçulmano e criança. Sempre sustenta o pai. E dá mais para os pais que às vezes que a própria família honra os pais. Porque quem honra o pai, quem obedece o pai, obedece a Deus. E quem desobedece o pai, desobedece a Deus. Não é qualquer coisa isso. Que Deus faça a gente benevolentes aos nossos pais. Que Deus coloque no nosso coração o amor pelos nossos pais e faça a gente honrar nossos pais em todo momento. Que Deus firme nossos corações na religião. Que Deus faça a gente praticantes dos versículos do Alcorão e dos Ahadith. Que Deus afaste de nós o povo do inferno. Que Deus nos livre do castigo do túmulo. Allahumma a'izza al-islam wa al-muslimin. وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين
اللهم يغفر للمسلمين والمسلمات، اللهم يغفر للمسلمين والمسلمات، إنك قريب الأحياء منهم والأموات، إنك قريب سميع مجيب الدعوات، اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ربنا ارفع عنا البلاء والوباء والسراء والبأس، اللهم ارفع عنا البلاء والبأس والضراء، اللهم أدم علينا النعم وادفع عنا النقم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة يا أخي الكريم.